Salve, salve galera, eu sou o Jr Baiano e tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Galera, é o seguinte, o vídeo de hoje é uma parada que quase todo mundo aqui não sabe como fazer nos processadores altos. Pô, Baiano, como que eu faço pra dedicar memória de vídeo no meu processador? Eu vou ensinar pra vocês isso nesse vídeo, então se liguem. Antes de qualquer coisa, não, já deixa seu like aqui, se inscreve, compartilha com seus amigos, pode ter um processador AMD também vai ter uma dúvida. E se você não sabe como configurar também a virtualização para você jogar o Free Fire, para que o emulador rode na melhor qualidade, então, rapaz, se liga que já vai sair um vídeo em breve. Eu vou deixar aqui na descrição também o link, ou você pesquisa lá nos vídeos do meu canal, dos vídeos enviados, beleza? Tamo junto, é nóis. Olha, simbora pro vídeo, deixa o like, doidão, senão você não vai ganhar, quer dizer, não vai ganhar não, você não vai pegar mesh nessa temporada, viu? Pega a visão, fui. Bom galera, é o seguinte, vai ser uns barulhos aí, mas eu preciso terminar de gravar esse vídeo logo, então eu vou fazer pra vocês aqui. É o seguinte, quando você estiver dentro da BIOS aqui, tá? Você vai apertar Delete, vai iniciar o PC, apertar Delete, você vai entrar aqui na BIOS, tá? Entrando na BIOS, você vai vir aqui na parte de chip, você vai estar de cara com isso aqui. Você vai vir na parte aqui de chipset. Caso não esteja nessa parte, esteja aqui ó, em Easy Mode, que vai ser isso aqui, é só você mudar para o modo clássico, que ele volta para essa tela aqui, tá bom? Se ele iniciar no Easy Mode, aqui, que é a parada de modo fácil, você clica aqui em Classic ou F2, que já vai vir para cá. Chegando nessa tela aqui, você vem aqui em Chipset e vai ter aqui, ó, Integrated Graphics, tá vendo? Vai ter aqui uma parte chamada Gráficos Integrados. Vou até dar um zoom para vocês aqui, tá vendo ali? Vai ter aqui, ó, Integrated Graphics, você vai vir aqui, vai estar automático, você vai clicar, vai botar em Forces. Depois de colocar em Forces, vai estar aqui uma Mode, você vai estar em automático também. Depois de clicar aqui, você depois de botar isso, vai botar aqui ó, em uma específica. Você vai especificar o tanto de memória que você quer dedicar para a sua placa de vídeo integrada no processador, para sua APU, no caso, tá bom? Clicando aqui em uma, você vai colocar aqui, tá? Em 2 GB. Essa parte aqui é uma parada meio zoada. Por quê? O GTA, ela roda melhor quando você dedica, ele roda melhor quando você dedica 1 GB. E os demais jogos, emuladores e tal, quando você coloca aqui 2 GB, tá bom? Vamos colocar 2 GB porque o foco aqui é pra galera que joga Free Fire. Então esse aqui é o modo de você dedicar a memória de vídeo para a sua APU em qualquer processador da AMD, tá? Sendo AMD, qualquer um, é dessa forma que você consegue dedicar a sua memória de vídeo. Galera, não se esquece de deixar o seu like, tá? Não se esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com seus amigos, que é muito importante. E outra, quando você se inscrever, ativa o sininho para que você possa receber as notificações e para que você não perca também nenhum vídeo, beleza? Tamo junto, é nóis, um beijo do Baiano, um forte abraço e fui!